Olá! Oi, Hugo! Tudo Oi, bom? tudo bem? Tudo jóia! Então, você vai me apresentar? Bom, eu vou falar sobre a Maria Alice. A primeira coisa que eu queria falar é que ela é uma pessoa que trabalha demais, né? E que também ela é uma empreendedora na UFRJ, né? Ela é diretora de junta de carreira e empreendedorismo da Escola Politécnica da UFRJ. Agora vou chamar isso só de Poli UFRJ. E doutora e mestre em engenharia de produção pela COP UFRJ. Psicóloga também pela UFRJ. Professora associada D4, do Departamento de Engenharia Industrial da Poli UFRJ. Fundadora e coordenadora geral do Laboratório de Empreendedorismo e Novos Negócios. É o LabGN2 Poli UFRJ. Coordenadora de gestão de fluxo, da Fluxo, a empresa júnior de engenharia da Poli UFRJ, e coordenadora geral do UFRJ Consulting Club, não sei o que é esse clube, consultora de empresas e coordenadora dos cursos de pós-graduação da Poli UFRJ. Eu acho que, pelo que vocês viram, o nome dela é Trabalho e é uma empreendedora no UFRJ, fazer tanta coisa assim. Agora, Hugo, você vai se apresentar, né? Bem, a minha apresentação aqui está previsto falar uma introdução também, né? Tá? Isso. Bem, boa tarde a todos. Vamos dar continuidade a esse fórum. Acho que o tema Conectando Gerações e Construindo Longevidade nos Nossos Tempos é ótimo, né? E eu gostaria de agradecer, né, o convite recebido, né, tanto para participar do fórum como para. E também parabenizo o movimento de todos os seus colaboradores pela realização desse oportuno evento. Eu acho que queria agradecer também a Carlota Esteves pelo convite, a fundadora e presidente do Movimento Longevidade Brasil, que já tem 4 anos, e também da Alice Ferrucci, né, que é a coordenadora do tema Trabalho e Empreendedorismo. Então, muito obrigado e posso falar agora a minha introdução? Claro. Bom, eu sou então o Hugo Túlio. Comecei minha vida profissional fazendo mestrado em engenharia nuclear. Depois de concluído esse mestrado, eu fui atuar como pesquisador no Centro de Pesquisas do CDTN em Belo Horizonte. Só que e comecei então na carreira de pesquisador, né? E aí, em 2 anos, 2 anos e meio, eu desisti da minha carreira de pesquisador, porque a minha área, o laboratório que eu trabalhava, precisava muito de matemática, e nós, todo mundo não sabia muito bem, e resolvemos trazer um consultor estrangeiro, um iugoslavo, que trabalhava na Universidade Americana, para nos treinar e atualizar, né? Ele veio e falou, e conversou conosco, tal, falou, não, com vocês não tem jeito, não, porque vocês, já lá no primário, vocês aprenderam tudo atrasado. Aquilo está tudo, já não é, está fora de moda, vocês têm que totalmente se atualizar, não, vocês têm que começar tudo de novo. Aí eu desisti da área de pesquisa, sabendo que para fazer modelo de simulação, esse esforço todo, eu não tinha, ia travar, é muito trabalho. Desisti, então, da carreira de pesquisador e passei a ser gestor em diversas instituições e comecei, em paralelo, a empreender um negócio, lá na época da economia industrial, fabricação de cal de alta qualidade com mais 5 amigos, sendo 3 jovens e dois de 50 a mais. Na época, eu era um dos jovens, eram os amigos, né? Conseguimos a cessão de uma planta piloto da UFMG para desenvolver um processo de produção de cal de uma qualidade superior à que era oferecida no mercado. Mas não viabilizamos o negócio. Nós desenvolvemos o processo produtivo, o processo tecnológico produtivo da planta piloto, mas não conseguimos expandir. O pessoal precisava de muita quantidade de cal. Era o setor de celulose e papel que era o grande cliente. Fechamos a empresa. Então, naquela época, era muito mais difícil de criar um negócio. Estávamos na economia industrial. Hoje, temos mais de 30 novas economias. Muito mais fácil empreender novos negócios. Vocês vão ver depois nessa minha história como é que eu vou chegar por causa disso. Como gestor, fui coordenador, diretor e algumas vezes até presidente, passando por mais de 10 tipos de cargos em instituições públicas, federais, estaduais, municipais, sem fins lucrativos, empresas, associações. Atuei em mais de 10 diferentes áreas, em mais de 15 setores de negócio. Do nuclear, eu fui para o meio ambiente, do meio ambiente, fui para recursos hídricos, aí fui andando, conservação de energia, gestão da qualidade, transformações e mudanças, fui só alterando. Mais recentemente, entrei na área de incubadoras, partes tecnológicas, treinamento, consultoria, assistência social e as últimas áreas, transformação digital e biotecnologia. Então, sempre mantive atualizado, né? Quer dizer, eu acho que em relação à carreira, em relação ao idoso também, acho que é importante que a gente sempre mantenha atualizado. Ficava sempre em torno de 2 a 3 anos, mudava de tipo e área de trabalho, até que fui em 1990 para a FINEP.
E em todos esses trabalhos que eu fiz antes, eu atuava muito em termos de transformação e mudança. Eu entrava, fazia 2 anos, fazia uma grande confusão, mudava algumas coisas, eu não me interessava mais, queria pegar uma outra área. Mas na FINEP não, na FINEP eu fiquei 9 anos. E queria ficar mais, não queria sair, não, mas eles tiraram, me tiraram de lá. Né? Aí, e na FINEP também eu aproveitei, deitei, rolei, fiz uns 3 projetos de mudança, 2 projetos de mudança e 1 de transformação mesmo. Saí da diretoria da FINEP. E fui convidado para atuar como consultor e assessor da COP e decidi ter um projeto pessoal na época, fazer o meu doutorado. Né? Então, em 2002, concluí meu doutorado na UFRJ e já tinha 52 anos já nessa época. E resolvi também me aposentar. Falei assim, ah, não vou voltar a trabalhar. E vou querer agora ser um empreendedor. Só que eu fui esperto e entrei para sócio de uma empresa que já existia naquela época, uma consultoria BL3 Aprendizagem, para atuar em gestão do capital intelectual. Aí começamos a pensar numa coisa nova, certo? Claro que não deu certo, né? Então, depois de 2 anos, transformamos a empresa para a VL3 Gestão Empresarial e passamos a contratar sempre que possível com estagiários jovens. Então, eu sempre tive muito contato com jovens em todos esses lugares que eu trabalhei. Eu tinha sempre uma equipe jovem. Na consultoria, eu me satisfiz com a variedade de clientes e temas. Participamos também de consórcios de empresas, vivenciamos um negócio de aluguel de espaço para treinamento, entre outros. Mas, muito mais difícil de obter realmente transformações e mudanças. Quer dizer, a gente trabalhava, fazia estratégia, fazia umas coisas mais difíceis. No final de 2019, início de 2020, com a pandemia, depois eu vou voltar, a minha cabeça balançou um pouco. Fizemos mudanças na empresa, ela passou a se chamar VL3 Inovação, atuando em 3 pilares, educação, gestão e tecnologia. Em educação, estamos induzindo a integração entre instituições de ensino superior e ensino básico com o ambiente de inovação e negócio. Eu acho que a experiência que a gente já tem tido nesses alguns meses atrás, é difícil de mudar esse pessoal, então... Eu acho que tem que criar um ambiente novo, né, para não só tantas instituições de ensino superior como ensino básico, começar a investir mais no próprio empreendedorismo também. Em gestão, atuamos em consultoria e mentoria, atuamos com startups, pequenas e médias empresas, principalmente em modelos e planos de negócio, estratégia, transformação e mudança, internacionalização, arquitetura e modelo de gestão e inovação aberta. Em tecnologia, nosso foco é a promoção do desenvolvimento regional e territorial. Preparamos programas de forma participativa com as instituições e pessoas da região, identificando projetos de tecnologia e inovação que podem resolver os problemas e atender as necessidades da região e aproveitar as vocações e oportunidades do território. Agora, com 73 anos, estou também empreendendo novamente. Essa foi o que fez a pandemia, me fez a cabeça também. Em primeiro lugar, eu achei que eu ia morrer, né? Todos os velhos já estão ameaçados, aquela questão toda. Eu falei, poxa... Aí eu mudei um pouco a cabeça e fiquei preocupado. Pô, já vou embora, o que eu vou deixar das coisas que eu fiz? Não, não que eu fiz, não, mas a minha experiência de vida, que aprendizados que eu tive na vida, que eu posso dar de dica para as pessoas. Eu tive acidente, para escolher a minha formatura, a minha carreira. Não, sei que na época é diferente, mas o método que eu usei, eu acho que foi um método interessante, eu fiquei satisfeito com ele. E também resolvi sair do apoio à instituição, para apoiar o indivíduo. E quem foi eleito o indivíduo? Os maduros, claro, interessados, eu como cliente, em parceria, e aí começamos a desenvolver novos empreendimentos em parceria com outras empresas e com jovens, agora não mais como estagiário. Nós estamos buscando sócios, porque o nosso tempo também não vai ser tão longo assim. Né? Em vez de, é importante que a gente já tenha uma turma que vai dar continuidade nesses negócios. E nós imaginamos 7, 8 negócios, oportunidades de negócio, mas o que a gente está agora implementando mais rapidamente é a questão de memórias e lembranças. Ou seja, eu participei de um livro de um amigo meu, que ele queria, já está bem doente, queria deixar um livro, mas eu acho que o livro fica caro. Então, pensamos em ter um vídeo sobre a pessoa contasse a vida dela, contasse as suas experiências, as suas lições de vida e as suas dicas que ele teria para as pessoas. Era um legado que você pode deixar, né? E depois também pensamos no indivíduo e na família também. Muitas pessoas querem na família fazer juntar as lembranças, depoimento, a história, né? Também juntando aí mais fotos, né? Juntando textos, né? Um mais simples, que fosse mais fácil e barato através de um vídeo, e outro mais mal. Pensamos também nessa questão da educação, nós começamos a trabalhar na questão da inovação, fazer ambientes de inovação, pensando muito no físico. Mas como veio a pandemia também, nós estávamos para fechar 2 negócios, quando veio aquilo e tal, o pessoal parou. Então, nós estamos desenvolvendo, no anterior eu não falei, mas a gente está na fase de desenvolvimento de um aplicativo
para começar a fazer o nosso melhor versão por hora, que é o MVP, né? Para a gente tentar acertar isso. Os ambientes híbridos de inovação e negócio, então, nós estamos procurando agora, acertando, para desenvolver uma plataforma para que a gente possa ofertar para as instituições de ensino superior e para as instituições de ensino básico uma plataforma que dê suporte a ela para fazer os projetos de inovação junto com a parte de aprendizagem, de ensino para os alunos e tudo mais, né? A gente tem uma série de ideias montando realmente com todas o ecossistema de inovação. O outro trabalho é o que a gente está trabalhando, que está pensando, é aprendizagem de dicas a partir de experiências de vida. É o nome Life Tips for Me. A ideia é um tipo de universidade aberta, mas universidade aberta da vida. Vocês entram na universidade, tudo bem, vocês convivem, aprendem conhecimentos e tudo, e tal, tal. Mas acho que todos nós, e por toda a vida, é interessante você aprender mais sobre a vida, né? Então, a ideia é, mais uma vez, inicialmente, o professor é um de 60 a mais, e os alunos são os próprios de 60 a mais e todas as outras as idades. E a gente fez, interessante, um mapeamento já, a gente deve ter mais ou menos umas 60 áreas, algumas coisas cronológicas e outras coisas por tema, acidente, alimentação, amor, casamento, uma série de coisas que vão ter diversos casos sobre isso de diversas pessoas, né? E a gente começou também, fizemos uma melhor versão aí, uma melhor versão por hora, o MVP, e começamos a testar. E tivemos dificuldade das pessoas gravarem. Eu tinha esse interesse, mas nem sempre as pessoas estavam interessadas em gravar isso, né? Então, nós vamos até aproveitar esse primeiro produto, que é Memórias e Lembranças, que as pessoas vão gravar pensando realmente mais em deixar para a família, uma coisa mais fechada, e depois pode ser que já acostume a abrir isso, né? Eu, por exemplo, já tenho o meu mapa com uns 40 atividades, uns 40 temas que eu vou fazer as minhas experiências e as dicas, né? Isso vai fortalecer a autoestima dos 60 a mais e pode gerar recursos para eles também, né? Na medida que haja acesso a esses vídeos. E a ideia desse é ser mundial, né? Para a gente envolver, inclusive, pessoas de diversos países, para a gente fazer uma comunidade mundial. Para viver melhor, a outro tema é para viver melhor e aprender a ser digital, né? Esse é mais ou menos até parecido com o Tech Mais que o pessoal vai apresentar, mas nós insistimos de ter equipe própria para fazer isso. A nossa ideia é usar as escolas. Muito bom. Porque as escolas, não sei se vocês estão sabendo, o ensino médio vai ser revolucionado, né? Vai ter uma nova legislação aí, vai ter que ter empreendedorismo, vai ter que ter projeto e tudo. E uma incubadora desse tipo, e eles poderiam desenvolver produtos para levar para os idosos, né? E, além do mais, se a gente prestasse esse serviço também, deles serem mais idosos, serem mais digitais, eu acho que também o ensino superior, quando a pessoa entrasse, também poderia participar, né? Poderia também, eles poderiam receber também e ajudar para comprar livro, ajudar a pagar. Quer dizer, os jovens iriam ter empreendedorismo, desenvolver projetos e fazer esse trabalho todo, né? Então, a gente está trabalhando nisso e a gente está procurando realmente parcerias, né, para que a gente consiga realmente, acho que a diversidade é um fator importante, né, e para a gente deixar também uma série de produtos que sejam relevantes. A gente mexer na educação, mexer na inovação e ter produtos para os 60 a mais, eu acho que é importante. Esse é o projeto, espero ter trabalhar em colaboração com vocês aí. Muito bom, Hugo, adorei, parabéns pelo projeto de vocês, inovação, VL3 mandando muito bem. Bom, agora o que eu vou fazer? Eu vou apresentar os nossos alunos e explicar um pouquinho o que aconteceu, por que a gente chegou nesse desenho, né? Então, como o Hugo já me apresentou, eu sou coordenadora do Laboratório de Empreendedorismo, temos um laboratório que desenvolve essas ideias, né, dos alunos. Alguns vão empreender efetivamente, vão criar suas empresas, outros estão passando por esse processo de aprender o passo a passo para construir o seu negócio. Então, a gente levou a ideia, né, para a turma do semestre passado, para que os alunos remotamente fizessem, então, né, essas oficinas para desenvolver o seu projeto. Lá na Escola Politécnica da UFRJ, né, que a gente tem esse projeto bastante grande numa diretoria, que é justamente uma diretoria de carreira e empreendedorismo, que a gente incentiva, então, que os nossos alunos possam estar desenvolvendo os seus negócios. Bom,
Eu queria apresentar cada um deles, explicar muito bem assim como foi a ideia, né? Porque a gente fez o planejamento estratégico do Movimento Longevidade Brasil, né? Nosso querido movimento, tocado pela nossa fundadora e todos os colaboradores e colaboradoras. Queria agradecer muito a todos e todas, e principalmente a nossa equipe da organização desse evento, onde o Richard, que está aí por trás, fazendo toda a parte tecnológica, né? Essencial, fundamental para a gente estar aqui hoje. Então, os nossos alunos, eu levei essa ideia, gente, olha, a gente está comemorando 4 anos, o que, que vocês acham? E daí, o que, que aconteceu? Os alunos toparam, e aí vocês vão ver o espetáculo, né, que eles vão mostrar aí para vocês. Eram 8 trabalhos, dos 8 a gente selecionou 5, por causa do tempo, e a gente está aqui hoje para vocês. Então, vou colocar minha apresentação para vocês, para que vocês possam ver aí, né? Deixa eu só colocar aqui, pronto. Então, temos 5 trabalhos. Trabalho 1 vai ser apresentado por Alexandre Forni e Luiz Fernando. Segundo trabalho, pelo Gregory. Terceiro, pela Mariana, que na verdade a Mariana não vai poder estar aqui, mas a gente está com o Matheus para apresentar. A Carolina Coimbra. E o 5º trabalho, Denilson e Wellington. Bom, cada um desses trabalhos pegou um tema, olhou o problema na sociedade, né? Viu o que precisava para os 50 a mais, e aí eles criaram, então, soluções para que a gente possa resolver lá o problema que eles identificaram. Então, vamos ouvir, então, o trabalho 1. Bom, agora com vocês, né? Os nossos alunos aqui todos, parabéns para vocês, muito obrigado por terem aceitado o convite. Então, vamos começar com o nosso trabalho 1, que é Alexandre e Luiz Fernando. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Luiz Fernando e eu estou aqui com meu colega Alexandre Forni. E a gente vai apresentar a nossa ideia empreendedora, que se chama Tecnimais, soluções digitais via acesso remoto. Inicialmente, a gente identificou um problema, que é a utilização de tecnologia por pessoas acima de 50 anos de idade. E aí, fazendo uma pesquisa quantitativa com esse público-alvo, a gente constatou que 94% das pessoas nessa faixa etária utilizam smartphones diariamente, 69% utilizam computadores diariamente. Em contrapartida, 70% dessas pessoas têm medo de utilizar novas tecnologias. 59% sentem-se desamparados no uso de computadores e 95% já solicitaram algum tipo de ajuda tecnológica. Com isso, a gente pensou numa possível solução, que seria de fornecer ajuda guiada à distância para essas pessoas desse público-alvo. E também nessa pesquisa quantitativa, descobrimos que 75% sentiriam-se confortáveis em receber ajuda guiada à distância. Com isso, decidimos propor um produto que é a Tecnimais, e tem a intenção de ajudar nas dificuldades tecnológicas que idosos possam vir a ter. Então, a nossa empresa Tecnimais, ela tem o objetivo de tirar dúvidas, resolver problemas e ajudar com que as pessoas acima de 50 anos consigam aproveitar da melhor forma seu celular, tablet, computador, TV, videogame e qualquer outro dispositivo tecnológico que ela tenha interesse. E nós planejamos atender por 3 métodos diferentes, né? Primeiramente, por telefone. A gente teria uma central de atendimento, né? Todos os dias de semana. A gente teria uma visita virtual, que com acesso remoto ao aparelho, um técnico conseguiria acessar de maneira segura o aparelho do cliente e apenas os dois conseguiriam ter esse acesso compartilhado. E por fim, teríamos por vídeo interativo também. Então, alguma pessoa poderia usar a câmera do seu smartphone para poder compartilhar algum vídeo ou mostrar o problema acontecendo de fato, né, se for em algum outro dispositivo. Então, aqui a gente tem algumas personas. Tem o seu José, Dona Graça, seu Pedro, que, usando os recursos da Tecnimais, conseguiram aproveitar melhor e tirar suas dúvidas, aproveitar o melhor dos seus aparelhos. Bom, agora eu vou falar um pouco do nosso negócio, né, estrutura organizacional, nossa missão, visão e valores. Então, falando um pouco aqui do nosso time, né, temos eu, Luiz Fernando Lins, como CEO.
Renan Neri, de tecnologia, Camila Vidal, de produto, Matheus Mesquita, de financeiro, Fernando Alves, de operações, Ariel Sternfeld, de marketing, e dentro de operações temos João Nunes como operações de produto, Alexandre Capello Forni, de operações de vendas, e Bruno Bezerra, de operações de pessoal. Aqui, a nossa missão, né, seria difundir o conhecimento tecnológico para pessoas acima de 50 anos. Né? E não só isso, mas queremos ser a referência brasileira nesse auxílio tecnológico, a partir do acesso remoto. Né? E então, a gente quer promover a inclusão digital com informação. E alguns dos nossos valores são confiabilidade e empatia, respeito, ética, inclusão digital, inovação e integração social. Agora vou passar a bola para o nosso colega Alexandre Forni, que vai falar um pouco das projeções. Bom, pessoal, olá a todos. Dando início a essa parte de projeções aqui, a gente queria falar primeiramente das nossas três principais fontes de receitas, que seriam as assinaturas mensais, os atendimentos avulsos e o anúncio de marcas no site. Nesse contexto, eu acho interessante que a gente falar dos nossos dois principais concorrentes, que seria a AssistenceWall, que ela tem um serviço parecido com o nosso, só com preços acima da média do mercado, em torno de R$ 40,00, e a SmartTake, que foca em atendimentos mais robustos dentro da casa do cliente, na forma de atendimentos avulsos, também com ticket médio acima do nosso. Nesse sentido, a gente também gostaria de ressaltar que a gente começou as nossas projeções baseando em 0,1% da população do Rio de Janeiro, um número considerado adequado no cenário de projeções, e conforme assim a gente considerou o contexto de tecnologia e o contexto de uma startup para fazer as projeções de crescimento. Dentro da nossa projeção de custos, no slide seguinte, a gente gostaria de ressaltar os nossos principais custos fixos, que seriam o salário, domínio do site, um software para acesso remoto, a depreciação dos equipamentos e a publicidade, além dos nossos custos variáveis, que seriam a hospedagem do site, a compra de equipamentos e a comissão de atendentes parceiros, que eu vou falar mais na frente. Bom, sobre as nossas projeções de resultado, a gente tem nesse slide aqui o nosso VPL, o nosso TIR e o nosso payback simples e descontado. É interessante falar que o nosso negócio ele tem um payback já no ano 4 e, a partir daí, os lucros só crescem exponencialmente. Sobre o nosso investimento inicial, que é o que a gente gostaria de falar, a gente tem um investimento inicial que é de R$ 33.900, muito focado só nos computadores e nos celulares que a gente vai providenciar para os nossos atendentes próprios, que seriam basicamente nosso organograma, que vai começar atuando. E, além disso, a gente também necessitaria de um capital de giro para começar a nossa atuação, que no total cobraria em R$ 222.000, que seria esse investimento que a gente pediria em uma rodada inicial de capital. Sobre os nossos diferenciais, que é a última coisa que a gente gostaria de tratar aqui e passar para vocês, que é a prioridade do atendimento e um atendimento focado no público 50+. E por que a gente diz isso? A gente não quer tratar com chatbots, a gente não quer tratar com automatizações, todos os nossos atendimentos são feitos por pessoas humanas e a gente acredita que esse público ele gosta muito desse contato. O nosso segundo diferencial seria a questão da segurança. Então, em meio ao contexto da Lei Geral de Proteção de Dados, a gente assegura totalmente os nossos clientes que a gente não vai entregar as informações dele para terceiros. Então, esse daí é um pilar nosso que a gente considera muito importante. E, por fim, nosso terceiro e último pilar, que a gente acredita que seria muito importante para, talvez, investidores, seria a questão da escalabilidade. Ou seja, a gente não contará no time somente com atendentes próprios para realizar os atendimentos. A gente busca que 70% dos atendentes sejam atendentes parceiros. O que seriam atendentes parceiros? Seriam atendentes que pessoas comuns, assim, que elas estão em casa, elas têm bastante conhecimento da tecnologia, elas passariam por um filtro todo de seleção nossa e entrariam para o nosso time como se fosse uma renda extra. Ou seja, nos momentos livres que elas têm no tempo de atuação, elas poderiam estar contribuindo para ajudar o público 50+ e suas dificuldades tecnológicas e ainda arrecadar uma renda extra, o que conferiria à nossa empresa uma alta disponibilidade e redução desse custo pessoal. Bom, pessoal, acho que foi esse o nosso trabalho, tá todas as fotinhas da nossa equipe aí, e muito obrigado. Obrigado, pessoal. Muito obrigada, que show, ótimo. Agora vamos passar para o trabalho 2, o pitch, né? Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Gregory, eu sou estudante de Engenharia Elétrica da UFRJ. Estou aqui representando o meu grupo que elaborou esse projeto da Tempus Design. É um escritório de arquitetura, de design e engenharia focado para a criação de espaços inclusivos para a longevidade. Então, aqui só apresentando a equipe, são todos estudantes de graduação de Engenharia Elétrica da Escola Politécnica da UFRJ e um pouco dos assuntos que nós vamos abordar hoje. Então, primeiro,
qual é o nosso desafio, né? Qual foi o diagnóstico que a gente fez do problema que a gente encontra. Desde o ano passado, com o advento da pandemia e, enfim, a estadia maior em casa, a gente observou uma mudança de hábitos, principalmente quando a gente olha para a classe média e alta do Brasil, né, brasileira. É uma redução dos custos com serviços, que até então representavam a maior parte da cesta de consumo, né, para gastar mais com produtos para casa, com renovação nos ambientes domésticos. Então, houve um processo de valorização no ambiente doméstico, né? Uma mudança de comportamento da população brasileira. Só que, aliado a isso, existe um outro fator que muitas vezes é ignorado, que é o risco de queda, quando a gente olha para a terceira idade. Pegando dados do INTO, né, o Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia, um em cada três indivíduos com mais de 65 anos sofre uma queda. E desses que sofrem queda, um em cada 20 sofrem fraturas ou precisam de internação. Então é um problema grave que muitas vezes passa despercebido, né? E aliado a isso, a gente vê um crescimento exponencial da população de idosos. No Rio, por exemplo, cresceu 47% na última década e passou o número de crianças e jovens até 19 anos. Então quando a gente olha para esse cenário, né, um cenário de maior longevidade, com risco de queda e uma mudança de hábitos que gerou a valorização do ambiente doméstico, a gente chegou ao nosso produto, né, ao nosso produto da nossa empresa, que é justamente projetos de adequação e design de interiores, com o objetivo de mudar a vida através de espaços inclusivos e uso de tecnologias, focado num grupo de pessoas com mais de 60 anos. Então, alguns dos produtos que a gente desenvolveu para a empresa poder oferecer. Primeiro, um projeto luminotécnico. Como engenheiros eletricistas, a gente entende da importância que isso tem. Existem estudos que mostram que há um risco de queda maior quando não se há uma iluminação adequada dos ambientes. Um projeto de sensores que consiga detectar caso haja queda. Muitas vezes acontece do indivíduo, né, de mais de 65 anos cair e ficar por horas, porque não tem ninguém para socorrer, ele não consegue alcançar o telefone para chamar alguém. Então, esses sensores alertariam caso isso acontecesse. Um projeto de makeover que, apesar de simples, né, que se tratar apenas de mudanças na configuração dos ambientes, né, da inserção de pequenos detalhes e mudança de pequenos móveis, pode reduzir drasticamente o risco de queda. Um projeto mais elaborado, que seria um projeto de reforma para acessibilidade, pensando aí principalmente em cozinha e banheiros, que são as áreas que exigem mais de reforma quando a gente olha para acessibilidade. E um projeto completo, né, que seria um projeto de reforma completo, integrando todos os ambientes da casa, para se tornar um espaço inclusivo à vida do indivíduo de 65+. Trazendo um pouco da empresa, né? O que a gente pensou para ser a Tempus Design, né? A nossa missão é realmente mudar vidas através de espaços inclusivos. A gente entende que faz muita diferença o espaço ser inclusivo para a vida e para a integração das pessoas quando a gente olha para a diversidade. A nossa visão é sermos ser referências no Rio de Janeiro como agentes da cultura da longevidade, e alguns dos valores que a gente prega é ética e responsabilidade, respeito à vida, inovação e criatividade e foco no cliente. Aqui um pouco do nosso organograma, a estrutura organizacional da empresa. A gente dividiu em quatro áreas principais, considerando a área de CIO, né, a primeira. Uma área de tecnologia e suprimentos, uma área de administração voltada para recursos humanos e financeiros, uma área de criação, que é voltada justamente para a criação dos projetos, e uma área de marketing comercial. Pegando um pouco da nossa análise de ambientes e como que a empresa se colocaria no mercado, a gente fez um estudo comparando o ambiente interno e o ambiente externo, usando a ferramenta SWOT, que olha para as nossas forças e fraquezas no ambiente interno e ameaças e oportunidades no ambiente externo. E a gente identificou que a gente está num posicionamento positivo, considerando que a maior parte das empresas, quando está começando, se encaixa nessa lacuna de equilíbrio, a gente está mais próxima de um cenário favorável. Pegando um pouco da comparação de mercado com a concorrência que a gente teria, de concorrentes indiretos, que são estudos de design e arquitetura focados unicamente na acessibilidade, mas nem tanto no design dos produtos, a gente tem alguns escritórios em São Paulo, e a única concorrência direta que a gente encontrou de um estúdio de arquitetura e design, focado não apenas na acessibilidade, mas também no design, no espaço inclusivo, foi o estúdio da Flávia Renieri, que fica em São Paulo, que tem o objetivo realmente na criação de ambientes residenciais, de hospitalidade e comerciais,
com foco em consumidores longevos, bem como uma crescente coleção de produtos para esse público. Seria a única concorrência direta que a gente teria, e aí a gente destacou alguns dos nossos diferenciais. Primeiro, a regionalidade, seria o único escritório com esse foco no Rio de Janeiro. E segundo, a especialização em projetos de casas inteligentes e eficiência energética, pegando aí na nossa especialidade na parte luminotécnica e de potência em engenharia elétrica. Algumas das projeções financeiras que a gente tem de expectativa, num cenário pessimista, realista e otimista, a gente consegue observar que mesmo num cenário pessimista a gente ainda conseguiria alcançar lucro, então a empresa tem boas projeções. Esses são resultados para o final de um ano, tá, de operação. E aí, os investimentos necessários para a gente iniciar a operação. Seria um investimento inicial de R$500 mil, e a gente está propondo, né, um investimento de R$400 mil, referentes a 10% da empresa. Aqui um pouco da justificativa, né, desse valor, que tem a maior parte representa o caixa da empresa. A gente precisaria de um caixa elevado para iniciar a operação devido à contratação de parceiros, né, de serviços. A gente vai estar à frente de todo o processo, né, desde a projeção até a execução das obras. Então isso é uma das razões pelas quais é preciso de um investimento mais elevado. E por fim, eu só queria destacar realmente o objetivo da empresa, né? A gente entende que espaços inclusivos mudam a vida das pessoas, é um espaço onde a pessoa se sinta segura e que gere realmente essa interação entre as gerações, é muito importante para a inclusão do público longevo. Então, esse é o nosso propósito e é por isso que a gente chegou a essa definição de empresa. Muito obrigado. Muito bem, parabéns, que show! Agora vamos passar para o Pitch 3. Matheus Lacerda. Bom, boa tarde a todos. Estão vendo a tela aí? Sim. Perfeito. Então, eu me chamo Matheus Paiva, eu sou atualmente estudante de Engenharia de Produção na UFRJ, e eu estou aqui apresentando o aplicativo Ponte Mais, que é uma rede social que eu idealizei junto com demais membros do meu grupo. Então, a gente fez uma pesquisa de mercado no mês de dezembro do ano passado, e a gente constatou que 60% das pessoas acima de 60 anos, elas se sentem sozinhas de alguma forma em algum momento do ano anterior. E mais de 80%, praticamente 80% dos respondentes da nossa pesquisa gostariam de participar de mais atividades em grupo. E também relataram sobre o uso de redes sociais, mais da metade deles, que as redes sociais não atendem às necessidades desse público, e muitas reclamações vieram sobre o tamanho das fontes, a dificuldade de encontrar ferramentas, porque as plataformas não eram tão intuitivas para essa faixa etária. Elas tinham muitas informações desencontradas, várias possibilidades, mas não eram tão simples e muitas vezes inviabilizavam o uso mais adequado dessa plataforma. Então, nós idealizamos o aplicativo Ponte Mais. Nosso objetivo é ser uma rede social que busca unir seus usuários por meio de gostos em comum. Então, a gente teria diferentes grupos que seriam segmentados por assunto de interesse das pessoas. Então, elas poderiam entrar nesses aplicativos e conversar com outras pessoas que tenham gostos semelhantes. E essa é pensada principalmente para o público 60+, porém, pessoas de outras faixas etárias também poderiam entrar no aplicativo para interagir com pessoas do grupo 60+, unindo, assim, diferentes gerações por meio do ambiente online. A nossa missão é, portanto, ser uma ponte entre gerações, focando principalmente na inclusão do grupo 60+, por meio de uma rede social inovadora e principalmente, né, focada nas necessidades desse grupo. Como visão, a gente tem se tornar um canal digital um dos mais utilizados, tanto no ramo de comunicação, quanto entretenimento e lazer, porque essa é uma função de uma rede social também, não só para o público 60+, mas para diversas gerações que poderiam se interagir por meio do aplicativo. E dentro dos nossos valores, são vários, mas eu destacaria a inovação, a adaptabilidade, o senso de comunidade, cooperação e também a diversidade que a gente vê por meio da interação de diferentes grupos etários. Passando aqui um pouco pela nossa equipe, essa foi a equipe que idealizou o aplicativo juntamente comigo, e a gente está segmentado em diversas áreas, então consultoria jurídica, diretoria de tecnologia, diretoria administrativa, de marketing e também publicidade. Passando um pouquinho agora para o nosso funcionamento, a nossa intenção é oferecer para os clientes um ambiente de socialização segmentado por aqueles grupos de interesse. Então, a gente poderia ter um grupo de pessoas interessadas em aprender um certo idioma, um grupo interessado
em, por exemplo, aprender yoga, um grupo que quer conversar sobre experiências da vida, que quer conversar, por exemplo, sobre algo que aprendeu em casa, começou a fazer artesanato, por exemplo, poderiam se encontrar por meio da rede social para conversar e encontrar pessoas com gostos parecidos, e também oferecer um intercâmbio intergeracional. Então, pessoas de diferentes faixas etárias poderiam vir ali por meio do aplicativo para compartilhar experiências com pessoas do grupo 60+. Além disso, a nossa intenção é também oferecer por meio do aplicativo a possibilidade de compra e venda de bens e serviços. Então, os usuários poderiam oferecer, por exemplo, se dão alguma aula ou se fazem algum produto nas suas casas, poderiam oferecer para vender por meio do aplicativo ou, se não querem vender nada, poderiam comprar de outras pessoas. Então, nós rentabilizaríamos principalmente por meio de anúncios no aplicativo, mas com muito cuidado para não ter vários anúncios na plataforma que poderia afetar o uso. E também por meio de um percentual que seria aplicado às vendas que seriam realizadas no aplicativo. Então, passando um pouquinho para o nosso mercado, a gente identificou dois concorrentes principais do nosso aplicativo. O primeiro deles, o Facebook, e o segundo, o Stitch. Então, passando por cada um deles, começando pelo Facebook, ele é atualmente a rede social mais utilizada pelo público 60+ no Brasil. E segundo dados do próprio Facebook, 83% dos idosos com acesso à internet no país frequentam a plataforma com alguma frequência, pelo menos uma vez por semana. Já o Stitch é uma rede social um pouco diferenciada. Ela é focada especialmente no público 50+, de maneira global. Porém, como muitos de vocês não devem conhecer a plataforma, a gente consegue perceber que ela não é muito forte no Brasil. Mas por ter uma proposta de valor semelhante à da nossa empresa, a gente entende que seria um concorrente potencial caso eles consigam, por exemplo, se alavancar no mercado brasileiro. Mas, como isso não é a realidade hoje em dia, a gente acredita que existe, sim, um mercado aí para a gente avançar, principalmente buscando atender melhor as necessidades do público 60+, por meio de uma rede social. Matheus, fazer... um minuto. Pode falar. Um minuto para fechar. Com certeza. Então, vamos lá para os nossos diferenciais. O primeiro deles é a atenção ao cliente. Então, a gente vai focar muito no atendimento personalizado, que seja próximo das pessoas. Pensado para a população 60+, em suas necessidades, e uma das maneiras que a gente vai fazer isso é por meio da acessibilidade, oferecendo ali opções diferentes de fonte. E também a união intergeracional, que a gente já conversou um pouco mais cedo. E, por fim, para finalizar, a nossa previsão financeira. Então, para o investimento inicial, a gente precisaria desenvolver primeiro o aplicativo e também abrir um escritório que serviria como base para as nossas operações. Em relação às fontes de receita, seriam os anúncios e a taxa de 11% cobrada sobre as compras no aplicativo. E a gente teria isso a partir de uma previsão de receita que a gente fez com base em dados demográficos, em dados de acesso à internet e também informações retiradas da pesquisa de mercado que nós rodamos. Quanto aos custos, a gente imagina um crescimento com a contratação de novos atendentes e programadores à medida que novos usuários entrem na plataforma. E, por fim, o nosso ROI, que seria o retorno sobre investimento, de 185,9% ao final de 5 anos, provando ser um investimento bastante atrativo. Então, venham construir essa ponte com a gente. Queria agradecer bastante pela atenção de vocês. Muito obrigada, Matheus. Parabéns. Parabéns a todo o grupo. Agora vamos para o Pitch 4, que é com a Carolina. Carolina Coimbra. Boa tarde. Está ouvindo bem? Sim. Boa tarde, eu estou aqui em nome da Euteni Investimentos. Sou a Carolina Coimbra, aluna do 4º período de Engenharia de Produção da UFRJ. Euteni, na mitologia grega, era o espírito feminino que buscava trazer prosperidade. E é com esse sentimento que nós viramos trazer prosperidade, tanto para a nossa empresa, quanto para nossos clientes e consumidores. Por isso, somos a startup que busca ampliar o conhecimento e ajudar os nossos clientes a investir para todos do Brasil. Agora eu vou passar um pouco da minha agenda. Primeiro, eu vou falar sobre nós, depois as oportunidades e o mercado em que estamos inseridos, depois as projeções e o financeiro, e terminarei falando do nosso time. Agora eu vou falar um pouco sobre nós. A nossa missão é buscar difundir o conhecimento sobre investimentos para todo o Brasil e auxiliar os nossos clientes a aumentar seu patrimônio para garantir uma ótima aposentadoria. A nossa visão é ser uma grande empresa brasileira, inovadora e digital, referência nessa área. E nossos valores principais são respeito, comprometimento, acessibilidade e transparência. Agora eu vou falar um pouco
das oportunidades que a gente viu nesse mercado. O nosso problema principal. A partir de uma pesquisa do Valor Invest, nós percebemos que 60% dos idosos investem. E dessa parcela que investe, 90% aplicam ou somente na poupança ou principalmente na poupança. E podemos perceber que hoje já existem outros meios de se investir que apresentam maior lucratividade. Por isso, nós decidimos fazer uma própria pesquisa de mercado com pessoas com mais de 50 anos, que são o nosso público-alvo. Na nossa pesquisa, dos que responderam, 60% falaram que estavam insatisfeitos com a própria renda. Dessa parcela que respondeu, de 60%, 65% tinham vontade de aprender mais sobre esse assunto e reconheciam que não sabem o suficiente. Agora eu vou falar um pouco da nossa proposta. A partir desses dados apresentados, nós vamos ser uma startup que atuará em duas frentes. Faremos cursos sobre os investimentos e também atuaremos como uma corretora de investimento. Os nossos cursos são visando atrair os clientes. Vamos promover vários cursos online para aumentar o conhecimento dos nossos clientes sobre investimentos e vamos conquistá-los principalmente pela nossa qualidade, conhecimento no assunto, mas principalmente pela nossa busca na inclusão. E com isso, captaremos clientes que levaremos para a nossa corretora, que vai ser a nossa principal fonte de receita. Investiremos os ativos dos nossos clientes buscando a maximização de ganhos, diversificação na carteira e inclusão de todas as faixas etárias. Agora eu vou falar um pouco das projeções e do nosso financeiro. Esse é o nosso fluxo de caixa descontado por milhares de reais. Percebemos que a partir do ano 3 ele já é positivo. O nosso payback, ou seja, o retorno de investimento, será em 2 anos. Teremos uma TIR de 42%, que é a taxa de atratividade, e um VPL de R$640 mil. E o seed money, que é o dinheiro que nós estamos pedindo para os nossos investidores, é R$300 mil. Em troca, nós daremos uma participação na nossa empresa. Agora é a projeção de crescimento. No primeiro ano, o nosso foco é principalmente em elaborar os cursos e focaremos principalmente nos cursos. A partir desses cursos, de um forte investimento em marketing, nós projetamos alcançar aproximadamente 60 clientes na corretora. No segundo ano, nós esperamos já ter uma maior estabilidade no mercado e assim já termos mais usuários na plataforma. Por isso, nossa projeção é de 150 clientes. 3 anos depois, nós esperamos ter principalmente um equilíbrio e uma sinergia entre os cursos de investimento e o nosso programa de corretagem. Por isso, nós esperamos já possuir uma boa atração na captação de novos clientes. E assim, já ter uma relevância regional. Por isso, queremos buscar parceiros em outros estados para ter uma ampliação em âmbito nacional. Agora eu vou falar um pouco mais do nosso time. O nosso time é composto de alunos da UFRJ de engenharia mecânica, engenharia elétrica e engenharia de produção. São as pessoas que desenvolveram essa empresa e que, por isso, fariam parte da diretoria. Lucas Rossi, Gabriela Rosa, Leonardo Gunman, Luiz Martins, Afonso Mendes, eu, André Cupelo, Caio Rosenthal, Ricardo Quinn e Gabriel Coimbra. Obrigada e eu espero que vocês tenham gostado da apresentação e tenham despertado um pouco mais o interesse sobre o assunto de investimentos. Muito bem, Carolina, obrigada. Agora a gente vai ter o último pitch, né? Vamos lá? Denilson e Wellington. Olá, boa tarde. Estão conseguindo me ouvir? Sim. Ok, boa tarde. Queria agradecer à professora, primeiramente, por proporcionar a gente apresentar esses trabalhos. E, bom, eu quero falar sobre Espaço Seguro, um projeto que desenvolvemos durante essa disciplina, em que nós adaptaríamos ambientes tanto para a população idosa quanto para a população PCD. Daqui a pouco eu explicarei por que incluímos o PCD também no nosso nicho também. Fazendo um retrato da população, nós pesquisamos e vimos que pelo IBGE, cerca de 24% da população brasileira ela é formada por PCD. Ou seja, possui algum tipo de deficiência. É uma população relativamente considerável. Considerando nessas proporções, como quase um quarto da população tendo uma certa deficiência, uma dificuldade, uma comorbidade, nós decidimos incluir também, além dos idosos, a população PCD. Bom, e a população idosa, como já pode ver no gráfico, ela vai
crescendo no seu parâmetro de quantidade de pessoas idosas. Por exemplo, em 2043, nós poderemos ter um quarto da população com mais de 60 anos. Ficando um pouquinho a respeito do nosso serviço, como nós podemos ver nessas imagens, vamos focar muito em obras, em espaços físicos. Como seria feito isso? Onde seria feito isso? Pelas nossas pesquisas, vamos fazer inicialmente em residências, mas podemos fazer também tanto em indústrias, comércios e espaços de lazer. Verificamos uma grande necessidade de fazer essas obras em espaços de lazer também. O que nos motivou a fazer, a incluir dois nichos aparentemente distintos, mas que podemos ter uma possibilidade de trabalhar? Foram as ODSs propostas pela ONU. Aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, nós podemos englobar três, que são a inovação em infraestruturas, a redução de desigualdades e a construção de cidades e comunidades sustentáveis. Temos como missão do nosso negócio garantir a acessibilidade de residências, comércios e espaços de lazer, promovendo a redução das desigualdades e aumentando o bem-estar da sociedade. A nossa visão é tornar-se referência à acessibilidade em residências, comércios e espaços de lazer no Rio de Janeiro. Estaremos inicialmente focados no Rio de Janeiro, mas nada impede de futuramente, a longo prazo, também expandirmos o nosso serviço para todo o Brasil. Os nossos valores, baseados nas ODS, são segurança, conforto, acessibilidade, igualdade, responsabilidade, diversidade, respeito e excelência dos nossos serviços. Falando um pouco sobre a área financeira do nosso negócio, nós estimamos um investimento externo de R$80 mil, que deveria ser investido basicamente quase em toda a sua totalidade. Porém, o nosso payback simples, o payback de contado, junto com o seu retorno sobre esse investimento, vem a médio prazo. Com um ROI, um retorno financeiro de 55%, nós estimamos que esse é um bom investimento caso você queira fazer a médio prazo. Bom, aqui nós fizemos uma comparação dos nossos diferenciais entre a nossa empresa e possíveis concorrentes. Identificamos duas empresas, uma atuando em Belo Horizonte e outra atuando no Rio de Janeiro, em que ambas possuem serviços parecidos, porém o nosso diferencial maior pode ser na empatia, num atendimento mais humanizado, no serviço também mais humanizado, a fim de tratar as pessoas com igualdade e com acessibilidade. Nós podemos ver que, nas nossas pesquisas, as duas empresas concorrentes, elas não têm um escritório fixo, e nós teríamos esse escritório fixo, no caso. Nós podemos ter um escritório fixo na zona sul do Rio de Janeiro e atuar em toda a região metropolitana fluminense, já que nós vimos que existem bastante interesses na atuação na região metropolitana do município. Uma deficiência que nós percebemos também em relação ao atendimento foi em relação às mídias sociais, cujos concorrentes não têm tanta atuação e tanto engajamento nas redes sociais. Nós poderíamos, inclusive, vender por essas mídias sociais, o Facebook, o Instagram, rede de WhatsApp. Nós também verificamos que podemos trazer uma experiência muito maior em relação à realidade virtual. Como vamos ter um escritório fixo, um escritório bem visando bastante a tecnologia, nós podemos trazer essa imersão da realidade virtual ao nosso negócio. Bom, eu espero que não tenha acabado o tempo e agradeço muito a atenção. Obrigado. Muito bom. Parabéns. Bom, Hugo, esses foram os nossos pitches. Agora eu vou passar para você aí. Pessoal, a gente pode cortar o microfone aí dos outros. Bem, vamos continuar, então. Fiquei muito impressionado, Mariana, e acho parabéns pelo trabalho que você apresentou envolvendo seus alunos, né? Parabéns aos apresentadores das oportunidades, todos eles, né? O Alexandre, Luiz Fernando, Gregory Ribeiro, a Mariana Soares, o Matheus Paiva, a Carolina Coimbra, Denilson, Wellington e todos os outros que estavam envolvidos também. Tem um outro exército aí escondido, né, que deve estar assistindo, que participaram e que fizeram muito isso, né? Então, eu tenho uma série, eu tinha preparado 19 perguntas para vocês aqui, mas ainda não sei se tem perguntas do público também,
Mas eu acho que, em função do tempo, né, eu teria uma questão a colocar para vocês, que eu fico imaginando esse potencial que a gente tem, né, de empreendedorismo. Não sei se vocês sabem qual que é o índice global de empreendedorismo do Brasil. É o 98º no mundo, em 130 e poucos países. Então, gente, é um absurdo isso que a gente não faz, com o potencial que essa turma tem, né? E o Brasil é o que é, a 8ª economia, 9ª economia do mundo. Imagina se a gente aproveitasse esse potencial todo. E a produção de conhecimento do Brasil é 5%, é o quinto lugar em produção de conhecimento científico e tecnológico. Então, uma poli, uma copy, o conhecimento que a universidade tem, que a área de pesquisa tem, é imenso. Então, a gente tá bobeando, não estamos aproveitando. Mas eu não dá tempo de fazer uma pergunta para cada um, eu teria, então, uma grande questão que eu queria ver vocês. Com o que vocês contam para ajudar a viabilizar as oportunidades apresentadas como negócio? A gente sabe que isso é uma oportunidade e acho que é importante que seja viabilizada, né? E como vocês veem a possibilidade de envolver os 20 mais, vocês, com 50 mais ou com 60 mais, como um time para desenvolver negócio em conjunto para aproveitar a economia da longevidade? Quais são os caminhos que vocês vislumbram? Gente, ele está fazendo milhões de perguntas ao mesmo não, tempo. Não, mas tudo bem. Eu vou falar um pouquinho, assim, como professora, né? Eu acho que o incentivo para que os nossos alunos da Escola Politécnica, né? E falo o nome agora como a... Falo em nome da instituição, né? Então, a ideia da gente ter uma diretoria de carreira e empreendedorismo é porque não existe somente um emprego para os alunos, eles podem criar, né, gerar esses empregos. Então, a primeira ideia foi que eles pensassem sobre essa geração de 50 a mais, então eles toparam, fizemos um semestre inteiro só para pensar novos negócios, né? Foram 8 projetos, e a gente está ainda com mais um desafio. Eles vão ser convidados para participar de um hackathon, né, como alunos da engenharia. Então, a experiência deles vai ser realizar um projeto junto com os 50 a mais. E aí eu deixo para eles falar o que foi a experiência, né, de conviver, já que eles pensaram sobre esse tema e foram entrevistar pessoas, etc. Pessoal, temos alguns minutinhos, 8 minutos para a gente acabar. Vamos lá, quem quer responder? Ó, Gregory falou que vai responder. Manda, Gregory. Não, só para trazer que, assim, quando a gente pensa nessa aproximação, né, dos 20 mais com os 50, 60 mais, a gente está pensando em diversidade, né? Eu acho que o grande diferencial de equipes diversas é a gerar inovação, gerar criatividade, porque são pessoas com diferentes backgrounds, com visões de mundo diferente. Então, favorece muito, né, quando a gente pensa num projeto de empreendedorismo, né, ter essas diferentes visões, essas diferentes observações sobre o mundo, né. O que falta, eu entendo realmente, é interesse em buscar essa aproximação, e obviamente respeito, né, quebrar essa barreira que existe, né, pela idade, e entender que enquanto um tem a colaborar e contribuir com experiência, o outro tem com inovação, com tecnologia, com o que tem de mais novo, né? Então, é realmente buscar essa aproximação para gerar inovação, né? Eu penso que é muito importante. Show, Gregory, muito bom. Mas alguém quer falar um pouquinho? Ainda temos uns minutos. A ideia da gente ter criado essa disciplina, né, com essa pegada de fazer oficinas, Hugo, foi lá atrás, e você faz parte de tudo isso, né? Queria deixar aqui meu agradecimento e dizer para vocês o seguinte: olha, se a gente tem um laboratório de empreendedorismo e novos negócios dentro da Escola Politécnica, e apoiado pela Diretoria de Carreira e Empreendedorismo, a gente tem como inspiração e como patrono Hugo Túlio. Para quem não sabe, o Hugo Túlio, meu amigo pessoal, ele chegou para mim em 2003 e disse o seguinte: nós estávamos em Petrópolis, ele falou, Alice, a gente estava no Petrópolis Tecnópolis, não sei se você lembra, Hugo, desse projeto. Não lembro de ter sugerido, não, lembro de ter ido lá. E aí o Hugo vira para mim e fala assim, eu tinha acabado de fazer o Empretec, né? Estava cheio de ideias na cabeça. Aí o Hugo virou para mim e falou assim, por que você não intraempreende dentro da universidade? Por que você não cria um projeto dentro da própria universidade para colocar essas suas ideias em prática? E foi aí que nasceu o Laboratório de Empreendedorismo e Novos Negócios. No início a gente era apenas um grupo, hoje somos um laboratório, apoiado por nossa diretoria, ainda foi criada uma diretoria dentro da Escola Politécnica, só para a gente estar aí incentivando, não somente o laboratório, mas também todas as iniciativas estudantis, né? E muito legal que a gente tem equipes de competição dentro da nossa Escola Politécnica, a gente tem atividades diversas dos próprios alunos, né, que eles criam, né? A gente tem o
o FRJ Consulting Club, a gente tem projetos onde os alunos podem jogar essa sua criatividade, esse empreendedorismo para fora, né? A gente espera muito voltar para o nosso espaço, para a nossa escola, para que a gente possa fazer isso mais na prática e ali com o convívio de todos. Bom, eu já vou começar dando aqui o parabéns, vou passar a palavra para o Hugo, mas já vou dar o parabéns para o nosso Movimento Longevidade Brasil, que nos encanta aqui com esse fórum. Hugo, com você. Bom, ó, Carlota, nossa fundadora querida, meu muito obrigada e a toda a nossa equipe. Eu já fiz a minha despedida. Tá bem, parabéns a todos também, mas eu quero tomar uma iniciativa também em relação aos jovens, né? Eu como uns 70 a mais, o que a gente pode oferecer através da minha empresa são mentorias para ajudar vocês a implementar isso, gratuitas, tá bom? Então, cada uma empresa de vocês, vamos poder fazer um plano para a gente apoiar vocês, para vocês, na tentativa de vocês ganharem esse hackathon, até a gente bolar outras coisas para a gente trabalhar em conjunto. Eu acho que o programa está de parabéns, a Carlota Esteves está de parabéns, a Alice está de parabéns, né? Então, eu acho que vocês estão ainda de muito parabéns e mostram o potencial que nós temos, gente. Eu acho que a gente não pode realmente parar, né? Então, acho que está muito bacana. Boa. Agora eu vou dar a palavra para vocês. Cada um pode se despedir. Abra o microfone. Queria agradecer bastante a oportunidade, Alice, por ter feito a disciplina e, assim, dado a oportunidade de a gente fazer esse projeto. Foi uma experiência incrível e de estar aqui compartilhando com outras pessoas também o resultado do nosso trabalho de tantos meses. Então, obrigado por todo mundo que assistiu. Muito bom. Obrigado, professor. Eu achei que foi muito importante para mim todo esse projeto. Eu mesmo moro com a minha avó, eu tenho um contato frequente com pessoas da terceira idade. Eu acho muito legal a gente pensar nesse diálogo intergeracional e eu acho que só traz benefício para a gente para o futuro. Muito obrigado. Muito bom. Joia, gente. Então, ó, um beijo para todos. Muito obrigada. Hugo, você é nota 10. O nosso grande mediador. Obrigado. Você é edição, né? Show de bola. Tchau, gente. Um beijo. Vai fechar. Tchau, obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Valeu. O movimento Rio de Mãos Dadas convidou as pessoas a iniciar o ano de 2021 com mais otimismo e esperança. 10 artistas deram vida a obras que se transformaram em uma grande exposição ao ar livre. Em diferentes pontos da cidade, as esculturas atraíram centenas de olhares curiosos. Quando eu olho para essas mãos, eu sinto a energia das pessoas. A arte eu achei linda e esperando mais do que tudo, esperando o momento que nós possamos realmente apertar as mãos. E as mãos, elas são sempre uma maneira que a gente tem de ajudar o próximo. Que em 2021 as pessoas possam andar novamente de mãos dadas e nos abraçarmos, né? Finalmente. Se ainda não podemos dar as mãos fisicamente, podemos dar no sentido de somar forças, ajudar na busca por novos caminhos. Assim como o SESC e o SENAC RJ sempre fizeram. Siga o movimento Rio de Mãos Dadas e confira tudo que ainda vem por aí.